Imagina você acordar com fome depois de um inverno onde você dormiu o inverno inteiro e aí você acorda com aquela fome brutal na primavera. E é bem nessa hora que os salmões estão na sua corrida reprodutiva, subindo os rios. E aí você tem aquela quantidade gigantesca de salmões à disposição. E os ursos pardos, claro, eles precisam dessa energia rápida, dessa gordura. Os peixes estão gordos nessa época, né? E aí é uma das principais alimentações deles nessa época, nessa estação.